seguir. Tem alguém que te conhece, a tua dor e o teu problema, ele pode resolver. Eita glória a Deus, bom dia povo de Deus, Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família, glória a Deus, bom dia meu amor. Bom dia meu amor, bom dia meu pastor, bom dia, Pai do Senhor, família, pão da vida, Pai do Senhor Jesus Cristo, eu tenho para dizer para você hoje pastor, para todos nós nesse período, orar, confiar, espera no Senhor, confiando e crendo. O nosso Deus está no controle. Nosso Deus está dando livramento, está guardando por amor a mim e a você. Então, ore, espere e confie. Mas nós vamos falar hoje de arrependimento, né? Vamos falar de arrependimento porque, irmãos, se tem uma coisa que Deus verdadeiramente ama, é o arrependimento. É sim, começa de tudo, né? Nós temos a história de dois reis de Israel. Um foi o primeiro e o outro o segundo, que era Saul e posteriormente Davi, que nós temos exemplos completamente diferentes, né? Saul, ele era desobediente e não se arrependia. Saul tinha amor ao trono e Davi, além de se arrepender, tinha amor a Deus. Como ele dizia, as costas bramam pelas correntes de água. Assim, Senhor, sou eu procurando a tua presença. Aleluia. E Davi, quando errava, ele se arrependia. E no seu arrependimento, ele pedia a Deus para restituir a sua alegria, a alegria da salvação. E na história desses dois reis, a gente vê exatamente o quanto Deus ama um coração que se arrepende. Porque o arrependimento é se sentir triste por causa do pecado e decidir mudar. Quem se arrepende, rejeita o pecado e reconhece que precisa de Jesus para ser salvo. O verdadeiro arrependimento vem da convicção do pecado, convicção essa que o Espírito Santo nos dá e nos leva à mudança de vida com a ajuda de Jesus Cristo. O arrependimento, além de vir do coração, ele é revelado em nossas vidas pelo Espírito Santo. E quem se arrepende tem uma atitude diferente, é humilde, tenta fazer o que é correto para agradar a Deus. O arrependimento é a condição essencial para a salvação. Veja aqui Atos dos Apóstolos, capítulo 3, versículo 19. Arrependam-se, pois, e voltem-se para Deus, para que os seus pecados sejam cancelados. Você vê que aqui, aleluia, o apóstolo Pedro estava dizendo, arrependam-se, voltem-se para Deus, e os seus pecados serão o quê? Aleluia. Cancelados. Aquilo que é cancelado deixa de existir. Verdade, apagado. Olha o que Jesus disse em Lucas capítulo 5, versículos 31 e 32. Jesus lhe respondeu, não são os que têm saúde que precisam de médico, mas sim os doentes. Eu não vim chamar justo, mas pecadores ao arrependimento. Aqui Jesus estava na casa, aleluia, de Mateus, que era Levi, um cobrador de impostos. E eles estavam censurando Jesus por estar ali. E Jesus estava dizendo, esse aqui precisa de mim, porque ele é pecador. Lucas 15, 10. Eu digo que da mesma forma há alegria na presença dos anjos de Deus por um pecador que se arrependa. É por isso que quando nós oramos pelas vidas que aceitam Jesus, nós oramos agradecendo a Deus pela festa, aleluia, que há no céu. Verdade. Exatamente isso, a alegria dos anjos, porque alguém aceitou Jesus para mudar de vida. Vamos ver aqui, amor, Atos dos Apóstolos 17, 30 e 31. No passado, Deus não levou em conta essas ignorâncias, mas agora ordena que todos, em todo lugar, se arrependam, pois estabeleceu um dia em que há de julgar o mundo com justiça, por meio do homem que se designou, e deu provas disso a todos, ressuscitando dentre os mortos. A ressurreição de Jesus Cristo, ela é um exemplo para todos nós que somos crentes. Que exemplo é esse? Exemplo que Deus ressuscita. Aleluia. Quando você aceita Jesus, você morre para o pecado e ressuscita
para ser uma nova criatura na presença de Deus em Cristo Jesus. Lucas 13:3. Eu digo que não, mas se não se arrependerem, todos vocês também perecerão. Ou seja, sem arrependimento, perecerão, morrerão. Livro do profeta Ezequiel, capítulo 18, versículos 30, 31 e 32. Portanto, ó nação de Israel, eu julgarei a cada um de acordo com seus caminhos. Palavra do soberano, Senhor, arrependam-se, desvie-se de todos os seus males, para que o pecado não cause a queda de vocês. Livre-se de todos os males que vocês cometeram, e busque um coração novo e um espírito novo. Porque deveriam morrer, ó nação de Israel, pois não me agrada a morte de ninguém. Palavra do soberano, o Senhor. Arrependam-se e vivam. Você vê que Deus está dizendo, arrependam-se. Aleluia. E vivam. Porque quem está no pecado não vive. Pelo contrário, é prisioneiro do inimigo. E você vê Deus dizendo que Ele não tem alegria na morte do pecador. Mas o segredo quando nós erramos, porque a Bíblia diz em 1 João 1:8, que se dissermos que não temos pecado, já pecamos porque mentimos. Então qual é o segredo? Está em 1 João capítulo 1, versículo 9, lemos. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda a justiça. Então, o certo é reconhecer, Senhor, eu errei, me perdoe, Pai. Tenha misericórdia de mim. Aquela oração de Davi, tenha misericórdia de mim, não me tire a alegria da salvação. Não se distancie de mim, não me deixe só. Olha aqui Davi orando no Salmo 51, versículos de 1 a 4. Tem misericórdia de mim, ó Deus, por teu amor, por tua grande compaixão. Apaga as minhas transgressões, lava-me de toda minha culpa e purifica-me do meu pecado, pois eu mesmo reconheço as minhas transgressões e o meu pecado sempre me persegue. Contra ti, só contra ti, pequei e fiz o que te reprovas, de modo que justa é a tua sentença e tens razão em condenar-me. Aqui Davi reconhece. Aleluia. Que Deus é justo juiz. Mas ele perde perdão dizendo, Senhor, se o Senhor me castigar, está certo, o Senhor é justo. Eu não tenho o que questionar. Ele se coloca à disposição. E neste mesmo Salmo 51, ele vai dizer assim, tire tudo de mim. Menos a tua presença. Menos a tua presença e o teu Santo Espírito. Aleluia. É o que Deus quer de cada um de nós que somos crentes. É um arrependimento e clamando, Deus, eu não posso viver sem o Senhor. Aleluia. Sou falho, sou pequenininho, mas preciso do teu perdão. Então, Senhor, me perdoa. Perdoa minhas fraquezas, perdoa minhas falhas. Estende a tua mão soberana, poderosa e misericordiosa sobre a minha vida. E guarda-me. Davi, neste salmo, ele diz assim, devolve-me a alegria da salvação. Aleluia. Por quê? Porque ele estava pecando com Bate-seba e ele tinha perdido a certeza da salvação, que era a alegria que ele tinha, era de ter a salvação como certa. Mas agora ele estava dizendo, me devolve, Deus, me perdoa e me devolve esta alegria. Aleluia. Atos dos Apóstolos, capítulo 26, versículo 20. Preguei em primeiro lugar aos que estavam em Damasco, depois aos que estavam em Jerusalém e em toda a Judéia, e também aos gentios, dizendo que se arrependessem e se voltassem para Deus, praticando obras que mostrasse o seu arrependimento. Obras que mostrasse o seu arrependimento. Olha que palavra tremenda essa. Olha aqui, Mateus 3:8 diz, deem frutos que mostrem o arrependimento. O arrependimento, quer dizer, nos teus frutos, nas tuas maneiras de agir. As atitudes. Né, mostra que você se arrependeu. Uma pessoa muito bruta, muito ignorante, né, ela vai mostrar o arrependimento dizendo para as pessoas que está arrependida, ficando triste, né, com ela mesma, dizendo e pedindo perdão. A melhor maneira de você mostrar o fruto é pedir perdão, é mostrar que o arrependimento ele vem quando você pede perdão e a pessoa a quem você feriu, a quem você magoou, entende que você foi transformado pelo Espírito Santo, por isso agora está pedindo perdão. Olha 2 Coríntios 7, 9 e 10. Agora, porém, me alegro não porque vocês foram entristecidos,
mas porque a tristeza os levou ao arrependimento. Pois vocês se entristeceram como Deus desejava e de forma alguma foram prejudicados por nossa causa. A tristeza, segundo Deus, não produz remorso, mas sim um arrependimento que leva à salvação. E a tristeza, segundo o mundo, produz morte. Aí. Aleluia. A real tristeza e arrependimento, pedindo perdão a Deus, né? Olha aqui que versículo mais lindo, 2 Crônicas 7:14. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, se humilhar, buscar a minha face e se afastar dos seus maus caminhos, dos céus eu virei, perdoarei o seu pecado e curarei a sua terra. Você veja, aleluia, que Deus está dizendo que cura quando há arrependimento, quando há uma busca. Quando as pessoas se arrependem e buscam a Deus em oração e arrependimento. 2 Pedro, capítulo 3, versículo 9. O Senhor não demora em cumprir a sua promessa, como julga alguns. Ao contrário, Ele é paciente com vocês, não querendo que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento. Simplificando, Deus está dizendo assim: eu sou longânimo. Eu espero o arrependimento para que vocês não percam a salvação. Ele está dizendo assim: eu poderia acabar tudo agora, mas eu aguardo para que vocês se arrependam e peçam perdão. Aleluia. Apocalipse, capítulo 3, versículo 19. Repreendo e disciplino aqueles que eu amo, por isso seja diligente e arrependa-se. Você vê Deus dizendo: eu repreendo e disciplino a quem eu amo. Aleluia. Mateus capítulo 3, versículo 2. Ele dizia: arrependam-se, pois o reino dos céus está próximo. Era Jesus falando: arrependam-se. Aleluia. Deus está voltando. Marcos 1:15. O tempo é chegado, dizia ele. O reino de Deus está próximo. Arrependam-se, creiam nas boas novas. Boas novas nos evangelhos, né? E Tiago capítulo 4, versículo 8, amor. Aproxime-se de Deus e Ele se aproximará de vocês. Pecadores, limpe as mãos e vocês que têm a mente dividida, purifiquem o coração. O que é uma mente dividida, irmãos? Aleluia. Uma mente dividida é uma mente que pensa no mundo, pensa em Deus, mas pensa no mundo. É aquele crente que ele é um crente que não tem estabilidade, ele é um crente vacilante. Ora ele está com Deus e ora não está. Por exemplo, nesse carnaval agora tem muita gente que vai deixar de caminhar com Deus para caminhar com o diabo. Vai ou não vai? Vai sim. Todo ano tem isso. Crentes que passaram o ano todo na igreja, aí entra esse novo ano, entra essa festa maldita, pois ele larga a igreja, larga a comunhão com os santos e vai para as mãos do diabo. E o pior, muitos deles morrem na mão de Satanás. E o que é que acontece, pastor? Perde a salvação, Morreu na mão do inimigo, está condenado. Infelizmente é uma verdade. E nós vamos orar. Vamos orar e pedir a Deus pelos filhos das irmãs, dos irmãos, aqueles que têm seus familiares, especialmente aqueles que têm familiares afastados da palavra, pessoas que estão caminhando, às vezes, no mundo do vício, da bebida, das drogas, da promiscuidade sexual. Muitos estão caminhando por caminhos tortuosos e seus pais sofrem. O medo de uma mãe e de um pai é que seu filho perca a salvação. Aleluia. Sua filha perca a salvação. Por quê? Porque está caminhando fora da presença de Deus. E a nossa oração é para pedir a Deus por estas famílias. Pedir a Deus que guarde estas famílias nesse período tão terrível. É para dizer: Pai Santo, Deus amado. Oh, Deus maravilhoso. Ah, Pai, nós pensamos na Tua palavra e uma esperança é gerada em nossos corações. Na Tua palavra o Senhor diz: aceita o Senhor Jesus, salva-te e tua casa. Por isso, Deus, que Teus filhos e filhas estão na Tua presença. Aleluia. Por acreditar, Deus, que o Senhor alcançará os nossos queridos irmãos e irmãs, os nossos entes queridos que caminham fora da Tua presença, Deus. É a Tua misericórdia, Pai, é o Teu amor. Sim, Deus. E nós estamos aqui para pedir exatamente isso, Pai.
Tenha misericórdia, Deus. Senhor, por amor aos teus servos e servas, guarda seus familiares. Livra de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Livra, Paizinho. Livra, Senhor, do homem sanguinolento, dos maus intencionados, daqueles que vão para essa festa, aleluia, Deus, já pensando em fazer o mal. Alguns irão, Senhor, já pensando, Deus, em transmitir doenças que não têm cura, como a AIDS ou outras doenças mais. Deus, tuas filhas, teus filhos vão estar em casa, na tua presença, em oração, pedindo, Pai querido, Deus amado, guarda meu sangue, Senhor. Guarda meus filhos. Protege-os, Senhor, no meio de toda essa devassidão de pecados. Pai, nós sabemos, Pai, que o Senhor tem um poder para guardar, para proteger, para resguardar, para trazer para a tua presença. Sim, mas, Pai, nós esperamos a tua misericórdia sobre a vida dos nossos entes queridos, sobre a vida daqueles, Pai, sim, meu Deus, que estarão unicamente pensando em se divertir e não se lembrando que o Senhor virá como um juiz para julgar todos pelas suas práticas. Deus, tenha misericórdia das famílias dos crentes, das famílias das tuas servas, dos teus servos. Tenha misericórdia, Papaizinho. Alcança com o teu amor e com a tua misericórdia todos que estão fora da tua presença. Determina, Deus, aos teus anjos que guarde teus filhos e filhas. Guarde as famílias daqueles que te servem com amor, daqueles, meu Pai, que procuram a tua presença para clamar por misericórdia. Sim, meu Papaizinho querido, meu Deus amado, nós estamos aqui pedindo, Deus. Senhor, tu tens o poder para impedir o mal. Muitos não irão nessa festa, Senhor. Muitos vão sair dizendo que vão e vão voltar, porque o Senhor vai fazer retroceder. O Senhor vai tocar no coração, o Senhor vai colocar temor no coração, o Senhor vai colocar medo, pavor, Senhor, e vão voltar, Deus. Porque nós, como teus servos e servas, nós sabemos, Deus, que só acontece aquilo que o Senhor determina. Se não for determinado pelo Senhor, não acontece. É por isso que nós estamos aqui, para dizer, em nome de Jesus, em nome de Jesus, nós esperamos, aleluia, a mudança de vida, de esperamos Jesus o retroceder, sim, meu Deus, esperamos a volta aos teus pés. Toma conta dos nossos. Sim, Senhor, onde houver uma gota do nosso sangue, te pertence, é teu. Vai buscar, meu Pai. Traz de qualquer jeito, Deus. Nós estamos aqui, Pai, pedindo em nome de Jesus que o Senhor haja e traga de qualquer jeito aqueles, Senhor, que vão estar caminhando fora da tua presença, para que não morram fora da tua presença. Tu tens o poder para fazer, então nós estamos aqui pedindo, faz, Senhor, em nome de Jesus. Pedimos também, Deus, a sua bênção para os dizimistas, para os ofertantes desta obra, para teus filhos e filhas, Senhor, que tem votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida. Abençoa, Paizinho. Enche, Paizinho, da tua presença. Senhor, abençoa os que têm vontade de ajudar esta obra, os que oram por esta obra, os que reconhecem, meu Deus, que esta obra é uma obra que nasceu no teu coração. É uma obra, Deus, que tem a tua direção. É uma obra, meu Pai, que vive na tua presença, Senhor, dirigido, Senhor, pelo teu Santo Espírito. Assim é a tua igreja. É por isso que nós pedimos em nome de Jesus. Abençoa a todos, hoje e sempre, em nome de Jesus. Aleluia. Amém, Jesus. Orar ao Senhor. Beijo no coração, um abraço cheio do Espírito Santo em todas as nossas ovelhinhas queridas, amadas. Inscreva-se no canal, dê o seu like, compartilhe com o maior número de pessoas possíveis. Deus abençoe, em nome de Jesus. Até daqui a pouco. Fica na paz.